minha tropa, você vai estar gravando aqui porque às vezes eu clico e não gravo, né? E tropa, se vocês estão ouvindo muito barulho ou pouco, infelizmente não vou poder fazer nada dessa vez, né? Porque, né? Então, já vou pegar logo aqui, que eu vou fazer um box hoje, meu filho. Um boxaço de um headset, meu mano. Eu já vou pegar a faca aqui já. Pra abrir e tá aqui uma com a faquita. Agora, onde é que eu vou botar, né? Celular, né? Vou tentar abrir só com a mão, né? Assim. É só tirar assim. Não precisa de faca, vamos guardar a faca. Pronto, só abrir aqui. Meu Deus. Meu Deus. Aí vai, vamos abrir mesmo. Vamos ver. Só por energético. Um box é normal, tá? É um box de boa. Tropa, eu tô fazendo esse unboxing na cama. Por quê? Porque se eu for lá pra sala onde tem a mesa, vai ficar com mais barulho do que já tá. Se tiver barulho, né? E, mano, esse aqui é o fone, velho. Mano, olha que legal esse fone. Ele tem... Mano, vamos ver o tecido dele aqui, ó. Isso aqui. Ah, esqueci o nome, meu. Que fala, meu Deus do céu. Sempre eu esqueço quando é pra fazer vídeo ou algo do tipo. As espumas, lembrei, as espumas. As espumas dele é muito confortável. Rapaz, o fone já vem com script. Delta. Você é louco? Brincadeira. Ó, tá aqui o microfone, tá, tropa? E, mano, esse negócio aqui é muito... Mano, tem um negócio também, ó. Quando eu seguro, essa parte dele ele fica, tipo, solta. E isso não é ruim, isso é muito bom. Não é ruim nem um pouco. Peraí, tropa, eu já vou que vou pegar um cabo OTG, porque ele liga tudo em uma coisa só. Aqui, só o cabo dele só tem isso aqui. Então já volto, calma aí. Ó, transição. Tome! Se não tiver ficado muito bom, porque eu não sei fazer transição assim, vídeo assim, né? Enfim, eu vou conectar aqui, ó. Calma aí. Deixa eu conectar aqui. Ai, meu Deus do céu, calma aí, tropa, calma aí. Vou conectar aqui, velho. Aê, foi, agora sim. Agora só conectar, mas que não pode de gravar, velho. Aê, não pode de gravar já. Tropa, calma aí, deixa eu só olhar um negócio. Tropa, vocês estão me ouvindo, tropa? Estão ouvindo? Estão me ouvindo, tropa? Mano, caraca, é muito confortável essa espuma dele, é sério. Nossa. Mano, não sei como é que tá saindo o áudio, mas... né? Eu não sei como é que tá saindo esse áudio. Mas... mano, LED aqui é muito bom. Esse negócio aqui fica aqui muito confortável. Esse negócio aqui não pega, né? Mas é muito bom também. E é isso, mano. É muito bonito
Fone, microfone. É o microfone, é só isso aqui. E é isso, minha tropa. Isso foi as coisas de hoje, né? Falou!